Fala, my good friend. How do you say good evening? Portuguese. Boa noite. Boa noite. No programa passado, a gente conheceu um pouco da história de Sarajevo, a capital da Bósnia-Herzegovina. A cidade é uma mistura louca de União Soviética com Turquia, meio Arábia, meio Europa. A guerra destruiu muita coisa por aqui, mas com certeza não conseguiu apagar o espírito único que as pessoas nessa cidade têm. Agora, pegando a estrada, a gente vai ter a oportunidade de conhecer um pouco mais do interior desse país. E a nossa primeira parada é em Ilídia, uma cidade satélite de Sarajevo, com 150 mil habitantes, a maioria vinda de vilas destruídas no interior do país durante a guerra. E é aqui que eu vou ter um encontro musical com um parceiro meu. Dobro, ti? Dobro. Znaš. Dobro sam. Na bosanski, dobar je. Ja ne mnogo govorim. Emir Djulović, ele é como um Luan Santana aqui da Bosnia-Herzegovina, vocês podem ver, não só pela maneira de se vestir e tudo, mas pela fama e a maneira de cantar. And I like a song of yours. What especially. It's like... Pruži mi ruku, vodi me tamo, da vidim majko i polja rosna. Hajde, hajde, hajde sad, da te volim dok sam mlad. Bosna, Bosna, to je san, daj mi Bosne svaki dan. It's so good. This is Emir, this is Bosnia. So let's go to Vrelo Bosna. Okay. Idemo. Yeah, okay. Edira Medina, uma Medina, boas e o Cunha, foi uma Nadine Medina. Cara, ele tira Medina. Entendendo porra nenhuma, mano. Entendi nada. Entendi nada. And I also like your video singing Oye Sene Tugo Moya. Oh, no? You know much? Yes, I know. I know a lot. Thanks. Yes. Thanks, man. Yeah. And you sing very well. You respect my country. Yes, I do. I do. Yes, of course. Thanks. And I know a lot of the country, a lot of the history, and a little bit of the language. Like, this is the story. No, I'm going to watch. Hvala. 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 Kada je onaj mali kjela dobro. Mali. I understand that he knows you from when you're little, when you're small, a child. Yeah. And he's your fan. Yeah. That I can understand. Okay, I think in Arabian still, yeah. Turkish still, traditional, my country, Sevda, mm-hmm. And English, Brian Adams. No, I think I'm thinking about... Okay. You will see. No. Yeah. You can tell me it's not what I want more. You know there's two, everything I do. Is do it for you, yeah.
Aqui em Ilídia fica Vrelo Bosne, a nascente do rio Bósnia. Não é à toa que o nome do país, Bósnia, queira dizer água corrente. Imamo jednu gitaru. Imamo jednu gitaru. Ne dobro je, ne dobro. Ali za kompoziciju? Vezano za to stvaranje, znači sve stvar, kakva inspiracija čovjeka, kako meni dođe, da li dođe trenutno za melodiju ili za tekst, ili ponekad može da se desi i tekst i melodija zajedno. Znači, well, yeah, no, again, text, okay. Well, Brazil is a very big country with 200 million people, and it's a very hot country, but it's very different inside the country. Ono što je nama najpoznatije, što se tiče Brazila, je karneval. Karneval. So. Ja sam ovdje sa Emirom, on pevaš dobro. Ja, samba. It will be very interesting to sing the Sevdalinka in Portuguese. If you translate a Sevdalinka to Portuguese, how it would be, you know? It's kind of. Yeah, it's gonna be beautiful. Portuguese is a beautiful language. Moram znam portugalski da prvo. Isto da nitro portugis. Pa možeš pokušati engleski, glavno da na bosansko da objasniš, pa ću ja pokušati na engleskom. I'll try to explain English, I'll try to explain like. But, so, Emir, what do you think? We start with the guitar and we do all together, rhythm and lyrics. What you prefer? Eto, može ti ona sa u lijepom starom Rio de Janeiro. Lijepom starom gradu Višegrad. Gradu Rio de Janeiro. Gdje je karnavala i pljaž s bikinom. Ako sad kontamo nešto da pravimo, možda bi mogli prvo tekst da napravimo. Prvo tekst. Tek onda, tekst tek onda melodija, jest. Okay. Neko napravi neki tekst na portugalskom i mi ćemo ga otpjevati zajedno. No. Na kojim je lakše? Portugalski i bosanski. Portugalski i bosanski. Može. Kombinacija. That's all. Combined. Combined. And melody by me. Melody, well. Napravit ćemo mi novu melodiju. Nije. Melody comes after. Come later. Okay. Yes. Okay, okay. I was thinking about if you tell me things about Bosnia, if you start the song like saying, Marcelo, look, a lyrics like, look, we, here in Bosnia we do this, we do that, and there is this tradition, and that's what we do. And in the song, I respond something like, wow, and in Brazil, we are also happy and welcoming people like you, and something like a chat, you know? Joj, pa to je malo komplikovano. Ja sam na Bosnia. I Lidja, Subodni Sarajevo, Kuna Santana Lokal. I said the beginning is creativity, later when you figure out the plan, then you will film. Okay, all right. Let's do that. Let's go! Vou misturar Sevdalinka com forró, narguilê com gerimum, vai ficar uma beleza. Eu quero ver a Iracema muçulmana comendo baião de dois, café turco sobremesa. Vou rapidinho de mostrar a Juazeiro, pelas praias e montanhas, o sol sobre o sanfoneiro. Dançando de traje típico, um shot cangaceiro. Digo, sou do Ceará, mas também sou de Sarajevo. Sarajevo, Sarajevo, essa é a mistura do Ceará com Sarajevo. Sarajevo, Sarajevo, essa é a mistura do Ceará com Sarajevo. Ali, to je ono. Ti uvrijedila si me, to ne.
combining Brazil and Bosnia. Now it would be good, I think, if Emir starts to sing about Bosnian things. Okay, now on kaže, sad ne bio loše. As you love Bosnia, yes, it's really lovely because we have this, and that. Ti uvrijedila si me, to ne razumiješ, volim me. Moja Bosna lijepa je, okay. Moja Bosna lijepa je, najljepša na svijetu. Znaj, puklo je, puklo je, puklo za uvijek. Bonito. Yeah. Yoga, bonito. Yeah. Like coffee here is famous too. Football, two people love football and music. So, coffee, football and music. E é kao Brasil. Kao Brasil. Zato volim Bosnu, je kao Brasil. Football, coffee, música. E football, coffee, música. Football, kafa, música. Kafa. Kafa. Pusti me da boli ublažim, da te lakše prebolim. Jer volim te do bola, pusti me bol da ublažim. Ooh, there's some sun. Right? Melody. Melodies. Melody. Okay. Bosanci e Brasilci. Futebol, café, música. Prijateljstvo. Prijateljstvo? No. After. No, after. Yeah, you sing after? Yeah. Sing a refrain after. After everything? Yeah. After everything. Majka moja, plačeš. We're starting again. Maybe, what do you think if left the note here, so we can kind of read a little bit, and... Okay. Yeah, okay. And it doesn't appear like this. Okay, one more time, Papi Chulo. Dobro došo, brazilski prijatelju, kako ti je u mojoj Bosni. Pitali kući ko za tebe, da li ti draga li je suze? Majka moja tužna je, žena moja plačna je, ali ja sam u Bosni, zemlja koju volim. Moja Bosna lijepa je, najljepša na svijetu. Rijeke su čarobne, planine i jezera. A tek žene koje vodu nose, sa prelijepog vrela Bosne. Zato volim Bosnu, jer je kao Brazil. Futbol, kafa, muzika, prijateljstvo prije svih. Marcelo, prijatelju moj, drago mi je da uživaš u Bosni. Dobro došao si u svako doba dana noći. Ja ću doći na vaš karneval, ukoliko mi otpjevaš moje sevda. O que eu faço agora, ninguém nunca fez. Cantar Sevdalinka na Bosnia em português. Bosanci, Brasilici, su braća u duši. Mnogi su bolni, ali pak su sretni. Bosanci, Brazilci, su braća u duši. Mnogi su bolni, ali pak su sretni. Bravo. Bravo.
É, depois de cantar uma Sevdalinka na nascente do Rio Bósnia com Emir Djulovic, eu acho que a gente já conheceu bastante a Bósnia. Mas pra gente conhecer de verdade a Bósnia-Herzegovina, tá faltando alguma coisa, né? Claro, a Herzegovina! E é por isso que a gente vai passar essa noite em Mostar. Então, galera, é isso. Preparem-se aí e sejam muito bem-vindos na Bósnia-Herzegovina! Já deu uma paradinha no caminho pra Mostar pra comer um negocinho. A gente tá na Disneyland, que é tipo o paraíso da Lamb. Não é isso, Skander? Yes, Disneyland, yes, Disneyland, baby. So, Skander, what are you gonna show us now? Okay, I wanna bring you over here. I want to show you how we prepare the lamb. This is the biggest Brazilian specialty, roasted lamb. Okay. So I wanna show you how it goes. Let's go. Come. This is how we prepare the lamb. And in this central part of Bosnia, the roasted lamb, like this, is the most important delicacy. So basically, it's very simple. You just take one stick, you need lamb, one stick, a little bit of salt, and that's about it, and the coal. And you roast it, usually 2-3 hours, 4 hours. It all depends how you expertise you are. And believe me, in the end, you get the best lamb ever. Mostar é a principal cidade da Herzegovina. E ao contrário do norte do país, onde os bósnios dividem espaço com os sérvios, aqui no sudeste, na Herzegovina, os bósnios dividem espaço com os croatas. Bom, gente, a gente está aqui em Mostar. Essa é a Stari Most. E a gente tem uma história muito curiosa sobre essa ponte. Ela foi construída em 1566 e destruída na guerra pelos sérvios e croatas em 93. Da Bósnia, catou os pedaços da ponte lá embaixo e reconstruiu essa ponte, por isso que ela é um grande orgulho nacional. Ponte em Bósnia é Most, Mostar, cidade da ponte. O lado de lá é o lado bósnio, é, não essa menina na frente da câmera, mas o lado. E o lado de lá é o lado croata, não esse cara, careca de amarelo, mas o lado de lá. Na beira do rio ainda é tudo bastante muçulmano e bósnio, mas lá atrás, não sei se você vê, ó, aqueles prédios modernos lá e tal, lá já é a parte croata da cidade. Uma parte feia, ocidental, sem graça. Que bom que os croatas não entendem nada do que eu tô falando. Celebica biva bol boluje nikom ne kazuje bol boluje nikom ne kazuje Ceribibo ti rumena ružo. Kaži majici šta te boli dušo. Ti živjela Bosna. If they only knew you're Brazilian, man, they would not believe it. A kad ćete skakat? He's asking when you're gonna jump. Ja? Neću. Čere bivo i rumena rušo ko s drugom razgovara. Dobro! Super! Cada čast! MTV Brasil, a única a cobrir a Bósnia-Herzegovina. Dobro, dobro, dobro. Pô, todo mundo deu dinheiro pro cara. Ah, lá, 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 lá.
Todo mundo deu dinheiro pro moleque, não deu dinheiro pra mim? Mas já olhando pra galera. Hã? Ele come, cara? Você me mata. Se eu te pego. Ai, ai. Se eu te pego. Delícia. Delícia. Assim. Brasil, zil, zil. Sushi. Negamos ser o sushi. O senhor não tá lembrado dessa ponte de Mostar, pois aqui agora onde está esse monumento alto, construído pelos turcos em 1500 e uns quebrado. Foi aqui, seu moço, que os sérvios junto com os croatas destruíram nossa história. Em 93, nós nem pode se lembrar, os croatas bombardearam a ponte até derrubar. Peguemos todas as pedras soltas dentro do rio Neretva pra começar a reconstrução. Que tristeza que nós sentia, cada pedra que caía doía no alcorão. Nosso povo quis gritar, mas por cima eu falei, eles têm mais munição, nós não tem condição de lutar. Só se conformemos quando a ONU falou: chega, meu filho, a guerra acabou. E hoje nós sobe a ponte, que a paz voltou enfim. E pra esquecer, nós cantemos assim: saudosa Iugoslávia, Iugoslávia querida, onde o Tito mantinha as etnias reunida. Saudosa Iugoslávia, Iugoslávia querida, onde o Tito mantinha as etnias reunida. Joga Bósnia pra lá, joga Bósnia pra cá, joga Bósnia pra lá, pra cá.